dia, seu Irineu. Bom? Bom dia. Tudo bom? Tudo. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Tudo. Bom dia. Mãe. Bom dia. Ai, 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 ai. Bom dia, seu Pica. Bom dia, seu Marco, seu presidente. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Capricha aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Essa é uma sueca. Bom dia, bom dia. Bom dia.